Fogueira de São João, dia 23. Dia 23 de junho de 2022. Oi, vovô. Oi, tudo beleza? Tá gostoso aí, tá? Tá bom. O Hans pegou essa cadeira. Não fica perto do fogo, não. Pega a benção da tia. Oi. Ô, Sana. Oi, tudo beleza? Tudo beleza. Amanhã vocês olham no YouTube que tá, viu? A fogueira. Como é que é o nome lá da? José Santana Rodrigues Oliveira. Filma aí, Paulo, filma eu aqui pra mim ficar aqui também, ó. Só, porque senão eu não saio, né? Então tá. Hoje é dia 23, dia de véspera do nascimento de João Batista. Meu pai vai fazer aniversário amanhã. 2022, né? Então é uma lembrança aqui da fogueira de São João, tá? Um abraço.